Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, e o vídeo de hoje, como vocês puderam ler aí no título, é sobre os meus cuidados com a pele. Esse vídeo foi muito pedido aqui no canal. Eu tirei até alguns prints de algumas seguidoras que tinham me pedido, mas eu perdi os prints porque eu tive que redefinir meu celular de fábrica. Mas aí a todos vocês que me pediram vídeo, demorou, mas tá aí no canal, tá? Então, pra você não esquecer no final do vídeo, já deixa o like agora. E se você é nova por aqui, seja muito bem-vinda e se inscreva aqui no canal para fazer parte aí da nossa família, tá bom? Bom, pessoal, esses foram os produtinhos que eu usei no decorrer do vídeo, tá? São produtos baratinhos, como vocês podem ver, da marca Avon. O sabonete facial líquido, por exemplo, se vocês não tiverem, pode pegar o shampoozinho de bebê do seu filho, ou se você achar que um shampoozinho de bebê seja mais barato do que um sabonete líquido, pode comprar um sabonete de bebê, esse da Johnson's, esse amarelinho, que ele é ótimo também para fazer a limpeza da pele. Bom, meus amores, vamos começar. Eu acho que vai dar um pouco de eco, porque eu tô aqui dentro do banheiro. Se eu abrir a porta, será que melhora? Será que melhorou assim, gente? Eu acho que melhorou, né? Não tá tanto eco com a porta aberta. Então, como vocês podem ver, eu acabei de acordar pela minha cara de sono. Então, assim, gente, a primeira coisa que eu faço quando eu acordo é colocar esse troço aqui, ó. Porque meu cabelo, gente, ele está. Já tá gritando pra retocar a progressiva. E quando eu molho o meu rosto, que eu molho aqui essa parte aqui do cabelo, ó, fica tudo fuá, né? Então eu uso mais isso aqui, ó, muito, muito, muito por conta disso, pra não molhar meu cabelo, tá? A pessoa já não é muito bonita, né? Ainda tem que pôr essas coisas na cabeça, Fê Maria, viu? Tá pior ainda. Mas tudo bem, né? Vamos lá pros nossos cuidados, que é o que importa nesse vídeo. Primeira coisa que eu faço assim que eu acordo é lavar o rosto com o sabonete aqui de espuma de limpeza facial da Avon. Vou lavar aqui o rosto então com a minha Foil Fake e o meu sabonete. Tá? Então eu molho aqui a minha esponjinha, ó, e coloco uma pequena quantidade aqui, ó, do sabonete, tá? Um tantinho aqui já é suficiente. Coloquei até mais do que eu costumo usar normalmente. E agora eu dou uma molhadinha no meu rosto. Daí, ó, só vou massageando assim em todo o meu rosto. Gente, dá vontade de dormir, sério. Prontinho, agora é só enxaguar. Bom, meus amores, pele lavada, pele enxugada. Para o próximo passo, que esse passo, como eu falei, eu faço uma vez na semana. Eu não faço todo dia, até porque eu acho que não tem necessidade, porque é um esfoliante, né, ó. Então vamos para a etapa do gel esfoliante, também da Avon, super baratinho. E aí eu pego, gente, com minha outra escovinha. Com essa escovinha aqui, ó, ela parece a Foil, né? Tem as mesmas cerdas. Às vezes, quando a minha pele tá muito, muito, muito precisando de esfoliar muito mesmo, daí eu uso a Foil Fake, porque como ela vibra, então até ficar ardendo a pele. Como hoje eu quero uma esfoliação um pouco mais leve, eu vou usar essa daqui, que eu gosto muito dela, tá, gente? Ó, ela tem as cerdas, né? Como vocês já viram. E tem essa parte de trás que eu acho que ela. Eu acho assim, no rosto, ela dá uma massagem assim, até mais suave do que com a Foil Fake. Então, ó, eu coloco um tanto assim do gel. Olha, ele é transparente. Então, com o rosto úmido, eu vou passar aqui o gel esfoliante. Eu não molho aqui, tá? Eu só molho o rosto um pouquinho. Daí eu venho aqui, ó. Gente, esse gel é muito cheiroso, sério. Tô olhando pra cá, gente, porque eu tô olhando pelo visor da câmera, tá? Porque se eu olhar aqui, ó, o espelho meu do banheiro, vocês não vão conseguir ver, né? Ó, então eu vou ficar aqui um pouquinho. Ó, eu esfolio muito aqui na parte do nariz, gente. Eu tenho muito cravinho nessa parte, sabe? Cravinho e oleosidade. Então eu capricho aqui nesses cantinhos, na parte do nariz, aqui na testa. Como eu vou gravar o vídeo pra vocês daqui a pouco de sobrancelha, né? De henna, eu vou esfoliar bastante também minha sobrancelha. E eu faço esse movimento circular, gente. Só isso que eu faço, tá? Pra esfoliar. Pronto, agora vamos enxaguar esse rosto e vamos para as etapas finais. Bom, rosto lavado. Bom, mesmo que eu lavei minha pele com sabonete, eu esfoliei. Como ontem eu saí com meu esposo, meu filho, e eu fiz a maquiagem um pouco mais pesada, eu gosto de usar o tônico, tá? Esse tônico aqui, ó, esse aqui é reserva. Eu tenho esse daqui que já tá quase acabando, ó. Pra vocês verem que eu gosto muito desse tônico, eu não fico sem. Então eu vou usar agora,
Porque às vezes fica algum resíduo. E faz muito tempo que eu não usava base, gente. Eu sempre usava a maquiagem, eu tava só com pó, sabe? Eu passava o pó, o blush, o contorno em pó, mas não usava nada em creme. E o tônico eu passo bastante aqui, ó, nos cantinhos do nariz. Eu tenho muito cravinho, gente. E aqui também essa parte é muito oleosa, sabe? Aí eu passo aqui também na testa. Também passo no pescoço. E, ó, vocês podem ver, eu lavei, esfoliei e mesmo assim, ó, tem um pouquinho ainda de sujeirinha pra vocês verem, ó. Bom, depois que eu passei o tônico, pra acalmar um pouco, porque ele tem álcool, eu passo a minha água termal da Ruby Rose, tá, gente? Isso aqui eu passo só um pouquinho mesmo, que ele absorve rapidinho no rosto. Aí eu chacoalho e faço assim, ó. Pronto. Gente, tô aqui impressionada de como minha pele tá macia. Parece que hoje eu tava gravando pra vocês, fiz mais direitinho, sabe, os cuidados. Então parece que hoje tá melhor do que antes. Bom, e o último passo é o protetor solar. Eu tô usando no momento esse daqui, ó. É o Renew da Avon. Ele é fator 50. E ele fala aqui que ele é efeito mate. Comprei ele só por esse motivo. Que eu odeio o protetor solar, que é muito oleoso. Porém, gente, ele ainda fica com viço na pele. Você sente ainda um pouquinho de... Assim, tem gordura, né? Mas não chega assim ser uma coisa tão desagradável. Então, assim, eu passo aqui no rosto, ó. Passo um pouquinho aqui e um pouquinho na testa. Um pouquinho aqui no queixo. Pronto. E aí, gente, eu tenho muita agonia, não sei vocês, mas eu tenho muita agonia de pegar creme assim e esfregar na mão, não sei porquê, gente, isso é frescura, né? Só creme assim, tipo, de corpo, que eu passo assim, que eu, né, tenho que ter contato pra passar, né? Mas no rosto, gente, mais esses aqui que é um pouco mais oleoso, tem um pouco de agonia. Então, pra espalhar, gente, como eu tenho agonia de passar o dedo, eu uso esse pincel aqui, ó, só pra isso, só pra hidratante e pra protetor solar, tá? Aí eu pego aqui, ó, e dou uma espalhada. Eita, tem cabelo aqui solto. Dou uma espalhadinha aqui. Eu não chego muito próximo do olho, gente, porque esse protetor solar, é, quando eu sou e aí escorre um pouquinho do suor, acaba ardendo muito meu olho, sabe? Bom, gente, nessa hora é a hora que eu espero o protetor dar uma chupada na pele. E aí, no caso, decorrer do dia, se eu for maquiar, eu já venho com a maquiagem por cima, né? Venho com o primer com a maquiagem por cima. Quando eu não vou me maquiar, quando eu vou ficar em casa normal, ou não vou gravar vídeos, eu deixo assim mesmo, tá? Eu fico só assim o dia inteiro, com a pele só com o protetor solar. Então, como agora eu vou gravar outro vídeo pra vocês, eu vou me maquiar, né? E é quando for à noite, eu venho mostrar pra vocês os meus cuidados noturno, tá, gente? Porque muda um pouquinho, muda algumas coisinhas, né? Pra vocês acompanharem tudo que eu uso no meu rosto, tá? Então, à noite eu volto. Até mais. Bom, gente, voltei pra mostrar o que eu uso... É, na pele à noite, tá? Gente, olha a hora que é agora. Sério, eu sou louca, né? Olha a hora. 3h14 da manhã, gente. Eu estou simplesmente, gente, morrendo de sono. Mas eu lembrei que tinha que gravar pra vocês o restante do vídeo. Então vamos lá, gente. É o mesmo esquema, tá? Eu vou prender aqui meu cabelo. Toda vez eu brinco cá, então eu já vou arrancar logo, porque eu vou tomar banho agora, eu vou dormir. Só tem que achar o brinco agora, né? Eu gosto de lavar o rosto, gente, sempre antes de tomar banho, porque eu gosto de lavar o rosto com água fria, tá? Então, como eu hoje, eu gravei vídeo pra vocês, então eu tô com maquiagem. Eu não tô com base, tá, gente? Tô só com pó, pó compacto, blush em pó e contorno em pó, tá? E aqui na sobrancelha também tem uma sombrinha e um batom, aquele batom que é 24 horas. Então, gente, nesse caso, vou tirar o excesso, né, com o lenço umedecido. Eu vou pegar esse aqui do Matheus mesmo, porque eu tô com preguiça. Tô com preguiça de pegar o meu, que é da Ruby Rose. Mas serve, gente. É tudo lenço, tá? Mas, gente, sério, eu tô com tanto sono que eu não sei nem se eu vou conseguir gravar o vídeo inteiro pra vocês. Bom, maquiagem tirada. Agora é hora de lavar o rosto. Então, o mesmo esquema. O mesmo esquema que eu lavo de manhã, eu lavo à noite. Gente, eu uso ele sempre, sempre, tanto de manhã quanto de noite. Os dias que eu lavo meu rosto, eu sempre uso, ainda mais quando eu usei maquiagem, né, anteriormente. Eu gosto porque tira todos os resíduos que ainda fica na pele. Podem ver,
Tá vendo? Eu fico com excesso ainda na pele. Bom, e depois o tônico eu uso, gente, dependendo da minha pele, como ela está no dia, tá? Essa semana eu andei cuidando da minha pele e eu usei protetor solar todos os dias. Então eu tô sentindo que minha pele tá mais hidratada. Então, no caso, quando minha pele tá bem hidratada, eu gosto de usar esse produtinho aqui, ó, que é da China, tá, gente? Eu não sei se vende no Brasil, mas da marca New Face. Ele é um creme anti-sinais com partículas de ouro. Disse partículas de ouro, né? Eu tenho ele já há muitos anos. Não sei se está vencido, porque aqui não tem a data de validade. Eu joguei a caixinha dele fora. Mas eu gosto muito, muito desse negócio aqui, tá? Então, quando a minha pele tá assim, boa, hidratada, eu uso ele. Ou eu uso esse daqui, ó, que é o Serum, o Encanto da Sereia, da Ruby Rose. Esse aqui é o Noite. Mas também já cheguei a usar de dia e ele atende super bem, tá? E quando minha pele está muito, muito seca, eu costumo usar o Nivea, esse da latinha azul que todo mundo conhece, tá? Esse aqui é maravilhoso, ó. Tá até acabando o meu já, tem que comprar mais. Mas como eu falei pra vocês, minha pele hoje, ela está com aspecto de hidratada, não tá com aspecto de seca. Então não vou usar o Nivea. Bom, como faz tempo que eu não uso esse daqui, ó, de anti-sinais, eu vou usar hoje. E assim, gente, eu pego com a unha, tá vendo, ó? Eu não coloco o dedo tá limpinho. Só pego com a unha, porque a espátula dele, eu perdi. Eu não sei onde eu coloquei a espátula dele. E o que eu gosto desse negócio anti-sinais, porque ele fala que tem partículas de ouro, e ele também tem ácido hialurônico. Então, o ácido hialurônico é vida, né, gente? Ó, aí eu passo aqui assim, ó, na parte dos olhos, na testa também. Ó, daí eu espalho meio que pro rosto todo e vou fazendo movimentos pra cima. Apesar que pra mim que já tem um monte de pé de galinha, ó, eu sorrio, eu tenho muita marca de expressão, mas isso aqui já tô acostumada já. E assim, quando minha pele tá muito seca, eu passo esse aqui depois do tônico e aí eu deixo a pele absorver o produto. Depois eu passo um pouquinho desse daqui, tá vendo? Do Nivea. Então assim, eu intercalo muito à noite com esses três produtinhos aqui, tá, gente? Então, assim, são produtinhos muito baratinhos, principalmente esse da Nivea aqui, ó, e dura muito, é maravilhoso. Esse daqui, pele seca ou pele oleosa, também você pode usar, não tem restrição, tá? E é isso, gente, ó, hoje como minha pele tá muito boa, eu não vou passar mais nada. Esse negocinho que eu passei, que é o anti-envelhecimento, anti-idade, sei lá, anti-ruga... Ele fica bem grudentinho, tá vendo, ó? Ó, o aspecto dele é bem grudentinho. Mas ele é muito bom, sabe? Eu gosto bastante dele, ó. O rosto fica bem viçoso. Então, à noite eu só faço isso. Agora eu vou tomar um banho e vou dormir. E esses foram os cuidados com a minha pele. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!